Oi, faz alguns dias, na verdade algumas semanas, que eu não estou gravando vlog de leitura e eu estou sentindo falta de fazer esse tipo de conteúdo. E aí eu comecei a me preparar para dormir, começou a chover, eu espero que... um trovão. Espero que esteja dando para escutar esse barulho, né, no vídeo aqui, para dar uma trilha sonora especial. Bom, eu tava me preparando para dormir e começar a ler, e eu pensei, por que não voltar a gravar os vlogs de leitura hoje mesmo, né? E é isso que eu tô fazendo. Só que dessa vez, vou focar só em um livro, que é o livro que eu estou focando mais na minha leitura. Eu tô com outros livros ali na minha de cabeceira, mas eu tô focando minha leitura nesse aqui, o Nyx, que é um pequeno livro de quase 700 páginas. Eu estou na página 328, na quinta parte do livro, e eu quero muito ver se hoje, antes de dormir, eu consigo chegar na parte 6. Eu não sei quantas páginas faltam pra eu chegar lá, mas vamos ver se eu consigo. E esse livro aqui, eu comentei num vídeo que eu estava tendo a impressão de que era um livro que a leitura ia ser bem rápida. Não está sendo tão rápida quanto eu imaginei, porque o autor é bem detalhista, então tem muitos detalhes aqui no livro, mas eu tô achando uma leitura bem interessante, uma experiência muito legal. O livro é dividido em várias partes, né? Eu tô na quinta parte e fica intercalando não só passado e presente, mas também a vida de personagens diferentes. No protagonista, que é o Samuel, e na mãe dele, que abandonou ele quando ele tinha 11 anos. Então, tá sendo muito legal essa experiência de ler um livro que foca no passado e presente de dois personagens. O presente da mãe dele não tá aparecendo tanto assim, é bem pouca coisa até agora, mas tá sendo muito legal conhecer a história dela, que é uma história que ele também não conhece, que o Samuel, já que ele foi abandonado quando ele tinha 11 anos, e é uma história de quando a mãe dele era mais nova, e tá sendo muito legal ler uma história nesse formato. Tô gostando bastante, e apesar de não estar sendo uma leitura tão rápida quanto achei que fosse, tá sendo uma leitura muito agradável. E vamos ver se eu consigo terminar esse final de semana. Faltam umas 300 e poucas páginas, né? Apesar de ter adorado essa edição aqui, que eu recebi da Intrínseca, eu achei essa capa muito legal. Eu amei essas cores, amei a forma que o título tá. Gostei muito da textura da capa do livro, muito legal. O livro tem páginas amareladas e tal, mas eu confesso que eu não li quase nada pelo livro físico. Eu tô lendo ele em e-book. E também confesso que não estou quase lendo aqui no meu e-reader, eu tô lendo mais pelo celular. Gente, eu nunca imaginei que eu fosse ficar lendo pelo celular, sério. Eu fiz um teste no final do mês passado e eu vi que meu ritmo de leitura ia muito mais rápido lendo pelo celular. E aí eu pensei, tá, eu não vou querer ler pelo celular em casa, eu vou ler pelo celular quando estiver na rua, quando eu não puder levar o livro físico ou o livro digital. Só que eu tô gostando muito de ler pelo celular, isso é muito estranho, porque eu também gosto muito de ler pelo livro físico e eu também gosto muito de ler pelo e-reader, então tá sendo uma experiência muito louca. Eu não sei se é porque esse livro é muito grande, que eu tô assim tão empolgada lendo pelo celular, ou não sei. Eu não sei o que tá acontecendo. Não sei. Vamos ver se descobrimos nos próximos capítulos, nas próximas gravações. Mas é isso. Agora provavelmente eu vou ler por aqui, não pelo celular, porque eu tenho muito medo de dormir com o celular na cama e o celular explodir e coisas assim acontecerem. Então é isso, vou aproveitar o barulhinho de chuva, vou colocar o meu capuz. Gente, meu pijama tem capuz, eu achei isso muito incrível. E vou voltar a ler, vou parar de gravar agora e vou ler. Então é isso, até daqui a pouco. O frio finalmente chegou aqui em casa não, Curitiba no geral, o que significa que eu tô feliz, que eu amo frio, que eu amo dias frios, mas também significa que tá muito sofrido pra lavar a mão e pra lavar a louça, porque a água aqui em casa é muito fria. Mas tirando isso, eu tô muito feliz. Gente, vou atualizá-los aqui de como está a minha leitura do livro Nyx. Eu cheguei na página 385. Faltam menos de 300 páginas pra terminar esse livro e eu decidi estabelecer uma meta de terminar ele até quarta-feira. Hoje é domingo, então eu vou tentar ler tipo umas 100 páginas por dia, porque eu quero ver se eu consigo liberar esse vídeo, esse vlog, na quarta-feira. Continuo gostando bastante, ainda bem, né? Antes de voltar à leitura, eu queria deixar registrado aqui uma coisa que tem aqui no livro que pode servir de gatilho para alguém. Eu não lembro em que capítulo que é, mas
Entre a última coisa que eu falei que eu tava lendo aqui e agora, que eu tô na página 335, tem uma cena que é descrito o abuso sexual que um dos personagens sofreu quando era criança. Então, pode servir de gatilho, pedofilia e abuso sexual. Então, é isso. Eu queria deixar avisado aqui pra vocês saberem, porque eu gosto sempre de avisar quando eu encontro esse tipo de coisa nos livros, né? Qualquer coisa que eu sinta que pode servir de gatilho pra alguém. Então, está aqui registrado. Vocês já estão avisados que vão encontrar isso aqui durante a leitura. Então é isso, vou voltar a ler, vou aproveitar esse friozinho maravilhoso que está fazendo. Deixa eu ver quantos graus tá, para deixar registrado aqui no vídeo. Está fazendo 8 graus e a temperatura mínima para hoje é 3 graus. Ou seja, tá muito bom. Então tá, vou voltar a ler. Até daqui a pouco. Voltei, eu acabei de chegar na décima e última parte do livro, ou seja, faltam mais ou menos umas 50 e pouquinhas páginas para terminar. Acho que eu tô na página 609, 610, deixa eu ver. 609, e o livro tem 668, então, né, falta 58 páginas, 59. Ai, enfim. E eu tô adorando, gente. Eu tô muito animada pra terminar esse livro. Eu acho que eu só vou conseguir dormir depois que eu chegar na última página. E tá sendo uma leitura, assim, muito legal. E eu tô sentindo que eu vou ficar com saudade dos personagens. É isso, vou parar de falar aqui porque quero terminar esse livro logo. E depois eu volto aqui pra falar mais sobre o livro, o que que eu achei e algumas pontuações que eu tenho pra fazer sobre a leitura. Então é isso. Vou voltar a ler agora. Voltei, hoje é quarta-feira, são 5h54. Eu poderia ter gravado esse vídeo mais cedo, mas porque eu tive alguns compromissos e algumas coisas pra fazer, acabei me enrolando e estou gravando só agora, final da tarde. Mas eu tô muito feliz porque eu consegui terminar de ler Nyx, de acordo com a meta que eu estabeleci no domingo, que eu falei que eu ia terminar esse livro aqui até quarta-feira. Hoje é quarta-feira e eu terminei de ontem pra hoje. Hoje de manhã faltava só agradecimento pra ler e eu fiz isso. E concluí a leitura muito feliz, muito satisfeita. Então, agora eu vou concluir esse vlog de leitura falando mais sobre a história, o que que eu achei do livro, alguns prós e alguns contras. E é isso aí, vamos começar com a história. Nyx conta a história do Samuel, que é um homem que foi abandonado pela sua mãe quando ele tinha mais ou menos 11 anos de idade. E ele nunca soube muito da história da mãe dele, porque ela é sempre uma pessoa mais fechada, mais na dela. E ela simplesmente foi embora sem avisar o motivo. E durante muitos anos ele ficou sem ter nenhuma notícia da mãe dele, até que ela se envolveu em um escândalo que foi filmado e viralizou na internet e no mundo real também, porque envolvia ela, pedras e um político. Então ela estava no parque, o político estava passando, um candidato à presidência que ela não gostava, e aí ela, quando ele estava passando, ela pegou umas pedras e começou a tacar nele. E alguém filmou, esse vídeo viralizou, e ele acabou entrando em contato novamente com a mãe dele, porque o advogado dela entrou em contato com ele perguntando se ele poderia escrever uma carta para ajudá-la a se livrar dessa situação, porque ela estava sendo processada e o juiz que estava cuidando dessa situação toda estava realmente determinado a ferrar com ela. Além dele estar nessa situação chata de ter que escrever uma carta para a mãe, quer dizer, não que ele tem, né, mas fosse o estado que ele escrevesse uma carta falando bem da mãe dele, sendo que ele tem várias mágoas e tem rancor do que ela fez, né, já que ela abandonou ele, ele também está passando por um momento bem complicado, porque há alguns anos ele assinou um contrato com uma editora para publicar um livro dele que nunca foi escrito e ele recebeu um adiantamento muito bom de dinheiro para a publicação desse livro. E aí o editor dele falou assim: "Olha, agora não tem mais jeito, Samuel, você demorou muito para escrever o livro, a gente não quer mais publicar, não vai dar boa, esse livro já era. Então você tem três opções. Uma, devolver o dinheiro, que é uma quantia muito grande e ele não tem mais porque ele comprou uma casa. Dois, declarar falência e fugir para Jakarta." É Jakarta que fala? Eu acho que é Jakarta. Fugir pra Jakarta e tentar uma vida nova por lá. E terceiro, escrever um livro detonando a mãe dele, falando muito mal, em favor do político que está concorrendo. Então ele pode assinar um livro que fala mal da mãe dele para tentar compensar todo o dinheiro que a editora investiu nele. Então, com essa segunda intenção, ele acaba se aproximando da mãe para tentar coletar informações, coletar dados, para poder escrever sobre ela. Mas à medida que isso vai acontecendo, ele vai conhecendo a história da mãe dele e a gente também vai conhecendo. Porque esse livro aqui,
ele intercala passado e presente e dois passados diferentes. Então, o presente é 2011 e os dois passados que a gente lê aqui nesse livro são os de 1968, que é da juventude da mãe dele, e 1988, que é da juventude dele, mais ou menos nessa época que a mãe dele abandonou ele. Agora que eu já falei sobre a história, eu vou falar um pouquinho sobre a minha experiência de leitura e também algumas observações que eu tenho sobre esse livro aqui. Eu acho que eu não vou ficar segurando ele porque ele é pesado. A primeira observação é algo que eu já comentei aqui nesse vlog e que eu queria ressaltar, porque é uma coisa positiva e pra mim negativa ao mesmo tempo, dependendo da situação, é que esse é um livro muito descritivo. O autor, ele é bem detalhista na hora de descrever algumas cenas, pessoas, situações. Então, ao mesmo tempo que isso é muito legal, porque a gente consegue se ambientar na história e conseguir sentir como se a gente estivesse ali como observador, vendo aquela cena acontecer, às vezes é cansativo. Então, isso torna a leitura um pouco devagar em alguns momentos, porque tem algumas partes do livro que não são tão legais e tão envolventes quanto outras partes, o que é muito normal, né? Ainda mais um livro de quase 70 páginas. Então, a primeira observação que eu queria fazer é essa, que é bem detalhado, bem descritivo, e às vezes isso cansa um pouquinho. Mas, no geral, eu achei isso muito legal, porque me ajudou a ficar mais ambientada ainda na história, a conseguir imaginar muito mais os personagens e as situações. A segunda observação é algo também que eu já comentei aqui, durante esse vlog, é que o livro é dividido em partes. Então, no total são 10 partes, e essas partes intercalam passado e presente nos anos em que eu mencionei anteriormente, né, que é 68, 88 e 2011. Então, tem essa mudança de tempo, a gente fica indo para diferentes timelines durante a história, e eu achei isso muito legal, deixou a história bem dinâmica. A terceira observação é que tem várias histórias acontecendo ao mesmo tempo. O autor, ele acaba desenvolvendo vários personagens, apesar de que os principais são o Samuel e a mãe dele, a Faye, eu não sei se estou pronunciando certo, é um nome norueguês. E apesar do foco ser a relação deles, a gente acaba conhecendo vários outros personagens secundários e esses personagens a gente também conhece de uma forma assim mais detalhada do que simplesmente eles sendo jogados ali, a gente sabendo que eles existem na história. E é isso que importa. Não, o autor também acaba nos apresentando melhor, de forma mais profunda, cada um desses personagens. Eu achei isso muito legal. E é claro que alguns desses personagens são mais legais, são mais interessantes do que outros, então a gente acaba querendo saber mais da história desses personagens que a gente se identifica mais, ou que acha mais interessante. Não porque a gente se identifica, mas porque a história deles é interessante e envolvente. E alguns não são tão legais, aí você fica assim, tá, tomara que termine logo a parte desse personagem, porque eu quero saber mais do outro personagem. Então esse livro tem essa característica que eu gostei bastante, de ter vários personagens sendo desenvolvidos, apesar, né, de ter dois principais, assim, durante a história. Quarta observação é que Nyx é um livro voltado mais para um público adulto, não é, assim, para um público muito jovem, e tem várias questões que podem servir de gatilho, uma delas eu já enumerei aqui, que foi pedofilia, abuso sexual, mas também tem outras questões que aparecem bastante aqui no livro, como uso de drogas, aborto, violência física, que é abandono. Enfim, tem várias questões que são trabalhadas aqui e elas não são simplesmente mencionadas assim, tipo, ai, aconteceu tal coisa. Não, o autor, ele entra em detalhes em algumas dessas coisas, então pode sim servir como gatilho para várias pessoas. Então, fiquem atentos nisso. Eu já perdi a conta de quantas observações eu já fiz, mas a observação do momento é que o autor, ele mistura fatos históricos, ou seja, coisas reais, coisas que realmente aconteceram nessa época nos Estados Unidos, nessas épocas que ele está relatando, né? Então ele mistura coisas reais com coisas que não são reais, que são da imaginação dele. Inclusive, ele fala isso nas primeiras linhas do agradecimento que eu vou ler aqui pra vocês. Nessa frase que eu vou ler agora, ele fala especificamente de um fato que aconteceu em 68, que ele narra aqui no livro. Então, os acontecimentos de maio de 1968 descritos nesse livro são uma combinação entre fatos históricos, entrevistas com testemunhas oculares e a imaginação, a ignorância e a fantasia do próprio autor. Então, eu achei legal pontuar isso, que eu achei legal isso na história. Uma coisa que eu gostei bastante é que tem um pouquinho de folclore norueguês aqui nessa história. Inclusive, o título do livro tem a ver com isso, eu achei muito interessante. Fiquei muito curiosa para pesquisar mais sobre o assunto. Inclusive, depois que eu terminei a leitura, eu fiquei dando uma fuçada sobre a história da Noruega, a cultura norueguesa, e eu fiquei com muita vontade de visitar esse país. Eu já tinha vontade antes, mas fiquei com mais vontade depois de ler esse livro aqui. E só pra vocês entenderem a relação, o avô do Samuel, ele é norueguês, e ele é imigrante e foi morar nos Estados Unidos. E ele apresenta um pouco da cultura norueguesa, do folclore norueguês, pra Faye, que é a mãe do Samuel, em alguns momentos aqui desse livro. Então a gente acaba aprendendo um pouquinho sobre o folclore norueguês. E a última coisa que eu queria falar, que aconteceu durante a minha experiência de leitura, é que esse livro aqui, ele vai virar filme. Eu, inclusive, falei sobre isso num vídeo que eu falei sobre livros que vão virar filme, que eu queria muito ler logo. Esse aqui era um dos livros da lista, eu tô muito feliz que eu consegui ler. E já foi anunciado que a Meryl Streep tá no papel da Faye. Então, durante a leitura,
várias vezes eu enxergava Meryl Streep, tanto na fase jovem quanto na fase adulta. E eu achei isso muito legal, imaginar a Meryl Streep vivendo essa personagem, sendo essa personagem. Então, me deixou ainda com mais vontade de assistir o filme. Mudou um pouquinho o ângulo, porque eu tava aqui editando esse vlog e eu percebi que eu não falei uma coisa muito importante. Sério, é isso que dá não anotar as coisas quando vai gravar vídeo. Gente, o plot twist desse livro é muito bom, é muito inesperado, é muito plot twist mesmo. Eu tava lendo e quando chegou nele eu fiquei assim: Cacilda, como que eu não percebi isso? É muito bom. Eu fiquei muito surpresa. Eu gostei muito dele, do plot twist e a forma com que o autor trabalhou isso. Sério, me deixou muito impressionada, muito satisfeita. E eu tô de cara que eu não lembrei de falar isso quando eu estava gravando o vlog. Mas que bom, né? Que dá pra gravar e editar e colocar isso e essas coisas. Então é isso. Vamos voltar agora ao vlog normal. Então, acho que é isso. Acho que isso é tudo que eu tinha para falar sobre Nyx. Sem dar spoilers para vocês, mas falando coisas importantes. Eu queria só ressaltar que eu gostei muito dessa experiência de leitura. Foi um livro que eu achei muito legal. Eu fiquei impressionada que esse é o primeiro livro do autor e o autor escreve muito bem. E ele já começou lançando um livro de muitas páginas, um livro enorme. Eu achei isso muito legal, bem ousado e bem legal também. Com certeza eu vou querer ler outros livros dele quando ele for lançar. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse blog de leitura, desse formato de resenha. Eu queria testar novos formatos, eu gostei de fazer. Não sei como que ficou ainda, porque eu vou editar, então eu espero que vocês gostem. Eu espero que tenha ficado bom. E acho que é isso, gente. Vou parar por aqui. Mas antes de finalizar o vídeo, eu quero falar pra vocês que logo depois que eu terminei de ler Nyx, eu já comecei a ler Pequenos Incêndios por toda parte. E eu vou ver se eu vou fazer nesse formato uma resenha dele em formato de vlog, como eu fiz essa aqui, ou se eu vou fazer no formato normal, que eu sento e falo na frente da câmera o que eu achei do livro, falo da história. Tipo isso que eu fiz no final do vlog. Aceito a opinião de vocês aqui embaixo nos comentários. Então, por favor, digam como que vocês querem que eu faça a resenha desses, no formato tradicional ou nesse formato vlog de leitura. Então é isso, pessoal. Lembrando, como sempre, o like é muito importante, faz muita diferença pra mim. Compartilhar o vídeo também me ajuda. Comenta aqui, fala o que vocês acharam do vídeo. Coloca aqui nos comentários se vocês já leram Nyx e ficaram com vontade de ler, se estão animados pra adaptação do filme. E é isso, nos vemos no próximo vídeo. Tchau! Voltei bem rapidinho só pra mostrar pra vocês essa manta que eu estou usando, que eu estou apaixonada. Porque ela está me mantendo quentinha. Mas eu queria mostrar pra vocês que ela é maravilhosa por causa disso, ó. Além do capuz, esquenta a cabeça. Olha isso aqui, gente. Ela tem luva, eu posso deixar o meu polegar pra fora. E aí é muito tranquilo de esquentar a mão e ler ao mesmo tempo. Tanto pro livro físico, quanto pra e-reader, quanto pra ler pelo celular. Sério. Precisava falar pra vocês. Tô muito feliz com essa manta. Essa manta, parece que eu tô falando Samanta. Sempre que eu falo essa manta, eu penso em Samanta. Então, se tiver alguma Samanta assistindo esse vídeo, oi Samanta, obrigada por me acompanhar. Dá o like, compartilha, comenta. E é isso aí. Tchau!